bem com vocês? Hoje estamos aqui para jogar com o Lulu. Eu vou cair! Ligar o isso. Tudo bem com vocês? Espera ainda que minha irmã tá me chamando. Oi. Quem é? Falando aqui no YouTube. Não! Então, galera, hoje eu vou fazer um vídeo pra vocês mostrando a chuva. Meu Deus, a chuva. Olha como está. De noite eu ia pro parque, mas só que não vai dar. Não ligo pra isso daqui, porque isso foi uma briga na escola. Que eu vou contar como foi a briga. Não sei. Não sei! Jesus. Peraí. Foi assim, a briga foi assim. O meu colega foi falar, aí ele foi falar gritando, aí ele gritou dentro do meu ouvido, falou gritando dentro do meu ouvido. Aí eu fui empurrar ele e ele quis bater em mim. Aí ele quis bater em mim, aí eu tive que segurar ele, mano. Eu tive que segurar ele desse jeito aqui, ó. Tipo como se estivesse enforcando. Só que não tava enforcando. Então, aí, os outros meninos estavam tentando tirar o menino. O outro menino que tava querendo brigar comigo. Aí eu disse, ó, agora quem vier tirar esse menino daqui, eu dou uma bicuda. Aí os meninos ficaram tudo quietos. Bem, aí eu coisei, né? Eu tenho bem, não ligue muito pra isso. Não liguem pra que a câmera tá mexendo muito, porque eu tô jogando bola. Pronto. Bem, esse daqui não é um avião. Isso é um... Como é que se diz? Aqueles bichos mesmo, Como é? Esqueci aqueles bichos que voam. Sei lá como é que... Acho que... Deixa eu ver se eu me lembro. Pera ainda, gente. Espera só um minutinho ali. Bem, gente, na verdade, eu me lembrei quando eu tava indo ali. Isso aqui se chama um bumerangue. Eu vou soltar ele pra vocês verem. Ó, ele tá aqui, ó. Bem, ele não tá voltando porque ele tá meio que quebrado. Ele tá meio quebrado aqui, ó. Ó. Aí não dá, né? Então... Cara, a chuva, Jesus amado, derrubou o coqueiro. Na verdade tá quase derrubando o coqueiro. Cara, não dá pra acreditar nisso. Cara, faltou energia. Deixa eu ver se voltou a energia, que eu desliguei aqui o negócio. Voltou. Ufa. A energia. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dá o like, compartilhe para seus amigos. Então, fui.